maior DJ de todos os tempos. O resto é o resto. É o Lia que chega em Brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, se eu não me arrumar pro bar. Tu pediu pra eu te botar e eu bato com pressão. Então vai já se preparar na raba, toma tapa. Se prepara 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 na raba, safado e bota jaca pra tremer. Quero ver tu balançando quando o lugar vem batendo. Toma, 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 vai. Toma, quer embora, pode embora, bunda, bunda, bunda. No comando, ele, Denilson.